Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Chegou ao destino. Volta na Base Arena com o primeiro e único. Estão dizendo por aí no festival que a série de corridas de estrada acabou de progredir para a sétima rodada. Caramba, a competição deve estar esquentando agora. Parece intenso. Sabe o que é mais? Encontrou? Certo. Vou tirá-lo do lago congelado para você. Se eu não aparecer em 10 minutos, mande os mergulhadores. Olha só isso. O teto deve ter desabado com a neve. Ah, ainda bem que é um Range Rover. São indestrutíveis. Vou te contar. Se conseguirmos arrumar antes do fim do inverno, vamos nos divertir um monte.